dia! Hoje é segunda-feira, Sorrindo para a Vida começando, a paz de Jesus para você que nos acompanha. Bom dia, boa tarde, boa noite, de onde você estiver juntinho conosco, seja muito bem-vindo. Desejo para você uma ótima segunda-feira, desde já uma ótima semana, que o seu coração se abra, alargue o seu coração para a presença de Deus, deixe a luz de Deus, a luz do céu entrar aí na sua casa, no seu coração, na sua mente. Estamos apenas começando a nossa semana. E que bom começarmos juntos, que bom estar aqui juntinho com você, que bom saber que você está aí, tomando o seu café, indo para o seu trabalho, para a escola, ficando em casa, de férias, aonde você estiver. Que bom saber que você é família Canção Nova. Hoje, 21 de agosto, dia da Mãe Rainha. Quem já foi a Santa... 22? É. Que bom. Aqui tá 21. Obrigada, Márcio. 22. Mãe Rainha, quem foi a Santa Missa já pôde acompanhar, já está sabendo. Vamos renovar a nossa consagração à nossa mãe. Também louvando a Deus pela presença dela, sabendo que ela é a nossa mãe. Uma mãe que nos acompanha, que está sempre juntinho conosco, é o nosso lado. Que bom recorrer sempre à nossa mãe. E eu já quero compartilhar aqui com vocês esta frase do nosso querido Papa Francisco, já bem no início deste programa, para que você guarde aí no seu coração, na sua mente e viva intensamente. Não abandonemos a oração, mesmo quando nos aparece inútil rezar. Não abandonemos a oração. Que hoje seja um dia de retomada, que hoje seja um dia de intensificar, que hoje seja um dia de recomeçar ou de começar, mas que a oração faça parte do seu dia, né? Ela tem que fazer parte da nossa rotina. Ao amanhecer, já em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. E eu já quero aqui acolher os nossos irmãos. Estamos reunidos em oração para ouvir a palavra de Deus, para rezar, partilhar. E Deus vai falar o nosso coração, com certeza. Eu já acolho aqui meu irmão Márcio Mendes. Que bom, né? Um vai sustentando o outro. É assim, na data, mas também na oração, também na caminhada, naquilo que necessitamos. Como é bom sempre ter um irmão, uma pessoa que a gente ama e que nos ama do nosso lado. Márcio, bem-vindo. Que Deus Obrigado. Abençoe a sua semana também, abençoe, viu? Abençoe você também. Então hoje é 22. Hoje é dia 22. Eu não podia deixar de saber disso, porque hoje é aniversário do Ai, Lucas. Ai, mesmo. Aniversário. Do Você meu tá filho certo. Mais novo, do Lucas Gabriel, tá fazendo 14 anos meu hoje. Meu Deus. Então eu até peço a oração também por ele, para que Deus o abençoe nesse dia. Ele que é um dom, um presente de Deus presente na nossa de vida. Um grande garoto. É verdade, muito amado. Companheiro. Que o Senhor possa abençoá-lo nesse dia de hoje. E é verdade, viu, Gil? A oração, ela nunca é inútil. Nunca, Peter. Nunca. Mesmo quando parece ser inútil rezar, nós não podemos abandonar a oração, porque ela consegue coisas inimagináveis. A oração, ela é capaz de reverter situações que já estavam concluídas, ela é capaz de alcançar verdadeiramente o impossível, né? Porque aquilo que escapa de nós não escapa de Deus. Tudo está nas mãos de Deus. E porque nós podemos rezar, nós podemos também manter a esperança no nosso coração. Porque quando todo mundo disse, já era, acabou, ponto final, não tem mais jeito, nos resta ainda um recurso, que é recorrer a Deus. E se já recorremos a Deus, recorrer ainda mais, com mais insistência, com mais coragem. E nós vamos ver quem é que vai vencer. Se essa situação definida e aparentemente definitiva, ou se é aquele que tudo pode, que tudo está em suas mãos. Então hoje eu até retomo e faço o lançamento desse desafio para você. Vamos enfrentar as situações pondo Deus entre nós e elas. Como é que nós fazemos isso? Rezando, tá certo? Quero abraçar, Gil, esse povo maravilhoso de Brasília. Olha, você que esteve conosco neste fim de semana, nesse encontro de oração, 30 minutos para mudar o seu dia, ali no ginásio do Colégio Marista, não é? Em Taguatinga Sul.
Que bênção que foi para nós, não é verdade? Esses dois dias que nós estivemos reunidos na presença do Senhor, quantas graças nos foram dadas por Deus, quanta bênção aconteceu, quanto amor nós pudemos testemunhar. E olha, a gente fica assim com o coração apertado, porque a gente vê de longe alguns que são amigos, amigos do Sorrindo para a Vida, que acompanham a Canção Nova, que rezam conosco e que... pelo tempo que nós tivemos, nem foi possível esse abraço, porque as filas eram muito grandes na hora do intervalo. Então alguns enfrentavam ali aquela fila, outros já não tinham tanto essa possibilidade. Mas de perto ou de longe, com abraço ou sem abraço, o coração estava juntinho, o coração estava unido. Então meu abraço agora para você nesse Sorrindo para a Vida. Olha, Peter, Gil, quantos generosos, sabe quantos generosos nós recebemos, né, como oferta, como ajuda para o projeto da Minha Alma. Eu quero agradecer você que teve essa delicadeza, esse trabalho, não só de juntar essas moedinhas, essas notas, de fazer aquele cofrinho, mas de levar, enfrentar filho, entregar com tanto amor. Pessoas sabendo já se preparam, né, Márcio? É, sabendo que você vai e já guarda ali para poder entregar. É o carinho do povo de Deus que ama essa obra, não quer perder tempo, carinho, né? Carinho. Tá chegando o missionário, vamos lá levar. E Deus que sabe o que você fez, há de abençoar e recompensar você, viu? Então, muito obrigado. A gente retribui o carinho repartindo a palavra de Deus, orando junto com você. Então, eu já coloco aqui para você essa passagem da Escritura com a qual Deus quer nos falar nesta manhã, em Romanos capítulo 5, versículos do 1 ao 11, já marca aí na sua Bíblia, para nós rezarmos. Romanos capítulo 5, versículos do 1 ao 11. Que bom. Mas retomando aqui essa frase, partilhando, às vezes você foi falando, fiquei pensando, tem gente que fala, ai, mas meu dia é tão corrido, eu nunca tenho um tempo de rezar, de parar, né? Mas aqui a gente aprende a rezar no ritmo da vida, né? O ritmo da vida. Então, o importante é rezar, né? Um minutinho com Deus, é sair de casa, é dirigindo, é entregando seu dia, é não deixar de fazer em nome do Pai, é sentar para tomar café, agradecer pelo alimento. E quantas vezes a gente não faz essa experiência, né, Peter? Exatamente. Tem um dia corrido, não consegue fazer aquele dia, um dia o seu momento de adoração, mas você está com o seu coração ali voltado para Deus. Como é a sua experiência nesse ritmo da vida, a sua vida de oração? A oração, ela tem a capacidade de transformar em extraordinário aquilo que é ordinário. Tudo aquilo que é corriqueiro na nossa vida, regado pela oração, se torna surpreendente. É impressionante. A oração, ela vai permeando como uma argamassa que sustenta uma parede. Tem um tijolo, entre um tijolo e outro tem a argamassa, né? O cimento que é preparado, que é regado ali com água, que é tratado, não pode passar do ponto, tem que, né? É aquela coisa exata que dá aquele sustento, dá liga. A oração é isso. Ela vem, ó, trazendo as diversas áreas da nossa vida e vai dando sustento e vai encaixando uma coisa na outra. É impossível viver sem oração, porque sem oração as coisas até podem ficar juntas, mas ficam sem sustento, ficam sem liga. Você bate numa parede sem cimento, por exemplo, só empilha o tijolo e bate nela, ela cai. O sapo sabe. Tá lá, ó, construiu esses tempos atrás, o sapo foi lá, ó, com a mão na massa ali, ó, para construir o estúdio dele lá, hoje serve a Deus com esse estúdio, e ó, vai lá segurando e vai tratando. E como é bonito a gente encontrar gente que também tem essa dinâmica na vida, que a gente vai se identificando, que é o que acontece na nossa vida em missão, né? Nós encontramos pessoas que acreditam e lutam junto com a gente e buscam um ideal. Por exemplo, esse final de semana, Gil, eu estava em Angatuba, Márcio, um pessoal maravilhoso. Maravilhoso mesmo, um encontro de um dia. Voltei essa madrugada, 1h eu estava chegando. E o padre Rogério, que eu conheci, o padre muito querido, fanzaço da Canção Nova. Ó, padre, obrigado pelo carinho, pelo amor. E o padre, além de todo o carinho do povo, o padre ainda fez uma doação. Eu estou aqui com o cheque do padre. Ele fez, olha, Peter, isso aqui é o meu algo a mais para a Canção Nova. É lindo isso. É um cheque aqui, ó, Márcio,
Gil, um cheque de R$1.000 está entregue aqui para a Canção Nova, né? Um cheque para entrar nesse trabalho evangelizador da Canção Nova. Então, essa liga, ela vai se encontrando, né, Márcio? E está aí o resultado do trabalho, o carinho abençoe, do padre. Abençoe, padre. Alegria, padre Rogério, né? Da gente encontrando esse povo de Deus, não é? São sacerdotes, são bispos, são religiosos, são leigos como nós. Justamente. Mas todos povo de Deus, comprometidos com a transformação desse mundo, comprometidos com o amor entre irmãos, com a evangelização. E vamos aí unindo as nossas forças para fazer acontecer o reino dos céus aqui na terra. Justamente. É, nós estamos aí nessa campanha justamente por causa da evangelização, pedindo a todos que abracem conosco esse mês de agosto, Gil, para que nós cheguemos aos 100%. E a gente tem feito um desafio, Peter, para todos aqueles que nos acompanham, não é? E que eu renovo para você aqui nesta manhã. Quanta gente boa que ajudou a Canção Nova por um período longo, foi sócio comprometido, não é? Divulgou essa obra, rezou, intercedeu, ajudou materialmente, né? Muitos com doações, bazar, comida. Quanta gente ajudou a Canção Nova doando gado, fazendo leilões do gado que tinha para poder ajudar, não é? E desde as iniciativas assim, mais comuns até aquelas mais extraordinárias, como você estava aqui falando, que acontece quando a gente reza, não é? Essas iniciativas foram sustentando a obra Canção Nova. Só que nós temos entre esses irmãos alguns que Deus sabe por quê, acabaram deixando de colaborar no decorrer do caminho. Meu querido, você não deixou de fazer parte desta família. Você é Canção Nova. Porque aquilo que Deus dá, Deus não tira. E quando Deus colocou sobre você esse selo da família Canção Nova, você se tornou Canção Nova. Volte a nos ajudar, volte a colaborar. A gente não sabe os motivos de cada um, né? Uns às vezes porque ficaram doentes, outros porque passaram por um período de dura tristeza. Alguns até talvez porque tenham se entristecido com algum de nós aqui, a gente acontece. Nunca sabe, acontece. Aliás, até vou lhe dizer que não é muito difícil isso acontecer, não, tá? Justamente. Não é? Mas nós somos todos irmãos. Quem não mora dentro da Canção Nova precisa também aprender a fazer como nós que moramos fazemos. Nós, às vezes, nos esbarramos uns nos outros, nos entristecemos, mas a gente pede perdão, renova o gesto de amor, os atos de amor, o propósito de amor, e um pelo outro, e sobretudo por Cristo. Nós continuamos o nosso caminho juntos. Você não pode deixar a gente. Isso amadurece a gente, né, Márcio? Esses desencontros, às vezes, que acontecem por um ruído na comunicação, ou um equívoco, ou uma falha mesmo, essas coisas, quando a gente passa por cima, vai amadurecendo a gente. Vai. E amadurece a nossa forma de ver o mundo, a nossa forma de ver e tratar a evangelização, né? A gente vai amadurecendo com o tempo. E essas coisas, elas acontecem, mas precisam amadurecer a gente. Com certeza. Outra coisa, Peter. A primeira maneira é voltar a contribuir. Uma das metas. Aqueles que deixaram de contribuir por algum motivo. Segundo, você que é sócio, fiel, comprometido. Tem gente que diz isso pra gente com tanta alegria, com tanto orgulho. Sócio fiel. Eu sou sócio há tantos anos. Eu tenho percebido que Deus, ele sempre nos chama a formar discípulos. Não é? Eu me sinto mesmo intimado por Deus, inclusive no ministério da pregação, aí ajudando outras pessoas a serem melhores do que eu, a ocuparem este lugar, porque a gente não fica para sempre, não é? Então a gente tem que ir cultivando outras pessoas para assumir conosco esse trabalho. E eu queria pedir a você, que é sócio evangelizador da Canção Nova, para pensar aí entre as pessoas que você conhece, alguém, não para te substituir, mas para aderir a esta obra, uma pessoa que seja como você, que tenha esse perfil que você tem, de comprometimento com Deus, de fidelidade, de oração. Será que você conhece uma pessoa boa assim, olha, de compromisso
como você para ser um sócio da Canção Nova. E o terceiro ponto é você que se associou há pouco tempo e ainda não recebeu a sua revista, porque demora de 30 a 50 dias para a primeira revista chegar. Depois é todo mês, mas a primeira demora de 30 a 50 dias para chegar. Eu queria pedir a você que não esperasse a revista chegar, mas nesse mês já colaborasse. Porque nós precisamos chegar ao 100%. Precisamos, gente. A gente pode até se acostumar com essa linguagem, sim, né? 100%, olha, não fechamos. Mas ninguém se acostuma com pendências financeiras. Ninguém se acostuma com dívidas, não é? A Canção Nova faz tudo o que faz gratuitamente. Mas para fazer gratuitamente o Evangelho chegar até você, tem despesas que nós temos que pagar. Quanto é que você cobra, Márcio, para poder... Eu vim aqui para dar minha vida. Não é? Nós não estamos aqui por salário, por dinheiro. A gente tem essa ajuda de custo porque todo mundo precisa comer. Mas nós não dependemos dela. Não dependemos em que sentido? Ah, se a Canção Nova não põe lá essa ajuda de custo, a gente vai sair da Canção Nova, a gente não vai mais ajudar. Não. Nós viemos aqui para dar a vida aqui tudo, dentro. Né? Para dar a vida. Entregamos tudo. Mas a obra precisa deste suporte. A gente tem satélite para pagar, manutenção de retransmissora. Os missionários sozinhos não dão conta de todo o trabalho, graças a Deus. Nós temos muitos colaboradores que nos ajudam. Né? Esses colaboradores têm família para sustentar. E ali a gente poderia dizer tantas outras coisas, né, que requerem essa nossa colaboração. Então, volte a contribuir se você parou de contribuir. Consiga um sócio tão bom quanto você. E seja fiel se você se associou e não tem a revista ainda. Acesse nosso site ou faça já a sua contribuição no dia de hoje, tá bom? São as nossas metas para este mês e a gente conta com você. Quero dar um bom dia pro Sapo. Opa, também. Primeiro maravilha. A chegar, estava aqui cedinho. Bem-vindo, Sapo. Maravilha, bom dia. Por falar em doação, nós temos aqui já chegou um generoso aqui, da Ana Goretti, né? Entregou aqui na rádio, está entregue. Por falar em oração, como é que eu faço a... Você falou, Gil, que a gente está atribulado, muito trabalho, muita coisa. Como que eu faço? Eu tenho uma estratégia. O Peter sabe, você sabe. Entre a sala dos instrumentos e a sala morte, nós temos dois vidros. E ali dentro tem uma imagem de Nossa Senhora. Só sai se derrubar o estúdio inteiro. Ela foi colocada ali de propósito. Então, toda hora que eu estou trabalhando, que eu olho para Nossa Senhora, eu faço minha oração ali em silêncio, mesmo com gente por perto, mas estou sempre em oração em silêncio. Então, toda hora que eu levanto a cabeça, eu vejo a Nossa Senhora olhando para mim. É isso aí, Sapinho. É assim. Muito bom. Obrigada pelo seu testemunho. E você também pode dar o seu testemunho. Como que é a sua vida de oração? Como você tem feito? Como você tem rezado? Como a Canção Nova te ajuda a rezar? E uma das formas é através das nossas redes sociais. A Valdênia já está aqui. Bem-vinda, Valdênia. Vai te acolher. E você que está chegando pela primeira vez, vai te ensinar também a participar do programa no dia de hoje. Bom dia, Gil. Bom dia, Márcio. Bom dia, Peter. Sapo. Bom dia para todo mundo. Bom dia, porque enquanto vocês estavam partilhando, então bom dia para todos que estavam aqui, que já estavam tweetando, já partilhando no nosso Face, né, através das redes sociais, muitos e-mails chegando. Fiquei 15 dias fora do programa, né? Tava em missão em casa. Viu? Deixou saudades. Oi, que bom, Márcio. Também senti muita saudade de vocês, do programa, de rezarmos juntos, né? Agradeço o carinho de todo mundo, as orações recebidas pela minha mãe. Muita gente perguntando, tá melhor? Tá melhor sim, graças a Deus, tá em casa. Beijo, mãe, deve estar assistindo a gente agora. Como a Gil falou, vamos continuar participando. Quem já estava participando já sabe os meios, as formas, mas você que está chegando agora, participe conosco através do nosso e-mail, sorrindopravida@cancaonova.com. sorrindopravida@cancaonova.com. Nosso Face, facebook.com/sorrindopravidacn, facebook.com/sorrindopravidacn. E o nosso Twitter, @sorrindopravida. Hoje essa motivação toda na oração, né? Tenho certeza que muita gente vai deixar aqui, mesmo que pareça inútil, disse o Papa. A gente deixa o nosso pedido de oração, a gente reza juntos, porque a gente aprendeu que não é inútil. A oração nunca é vã, né? Nunca, nunca. Bem-vindos a todos. Obrigada, Marcos. Bem, então vamos pedir o Espírito Santo, o Espírito Santo que vem nos ajudar a caminhar. E assim como o Monsenhor Jonas Habib nos ensina, é que nós possamos começar e viver a oração ao ritmo da vida.
colocar essa vida de oração em tudo que a gente fizer. Tudo, desde as pequenas coisas, as maiores, oração ao ritmo da vida. Vamos cantar, vamos pedir esse Espírito Santo que vem no nosso coração. Espírito de Deus, repousa sobre mim, e assim caminhando eu vou. Alegria, paz e amor, os que vêm de ti, Senhor, em mim brotou. Glória, glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Servi ao Senhor com toda alegria, vinde exultaremos. Saber que o Senhor é Deus e Salvador, e só a Ele pertencemos. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Glória, glória eterna, glória a ti, Senhor. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Romanos capítulo 5, versículos do 1 ao 11. Assim nos fala a palavra de Deus. Assim, pois, justificados pela fé, estamos em paz com Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. Por Ele, não só tivemos acesso pela fé a esta graça na qual estamos firmes, mas ainda nos ufanamos da esperança da glória de Deus. E não só isso, pois nos ufanamos também de nossas tribulações, sabendo que a tribulação gera a constância leva a uma virtude provada, e a virtude provada desabrocha em esperança, e a esperança não decepciona, porque o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Com efeito, quando éramos ainda fracos, foi então no devido tempo que Cristo morreu pelos ímpios. Dificilmente alguém morrerá por um justo, por uma pessoa muito boa, talvez alguém se anime a morrer. Pois bem, a prova de que Deus nos ama é que Cristo morreu por nós quando éramos ainda pecadores. Muito mais agora que já estamos justificados pelo sangue de Cristo, seremos salvos da ira por Ele. Se quando éramos inimigos de Deus, fomos reconciliados com Ele pela morte de Seu Filho, quanto mais agora, estando já reconciliados, seremos salvos por Sua vida. Ainda mais, nós nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. É por Ele que já desde o tempo presente recebemos a reconciliação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu fico pensando, meu Deus, cada parte nesta Bíblia dá uma Bíblia, né? Porque esta palavra, levada a sério, só esse trechinho, é capaz de nos salvar. É muito engraçado, no sentido de interessante e cheio de graça, né? É engraçado de piada, é engraçado porque é cheio de graça e interessante. Acontece com a Bíblia o que acontece com a Eucaristia. Do mesmo jeito que Jesus está presente na Eucaristia, Ele está presente na Palavra de Deus. Por isso eu tenho um consolo para você, casado de segunda união, você que está numa situação
de vida que não permite a você a comunhão eucarística. Você pode todos os dias comungar Jesus na palavra. Mas Márcio, querido, é o mesmo Jesus nosso Senhor. É Cristo vivo na sua palavra. A palavra de Deus tem o poder de nos perdoar os nossos pecados, de curar as nossas feridas e de nos dar a salvação. São Pedro diz que a palavra de Deus tem o poder de nos fazer nascer de novo, de regenerar aquilo que estava destruído. Olha, é porque São Pedro que diz, então eu vou repetir, porque eu não teria coragem de dizer por mim mesmo isso. São Pedro diz que a palavra de Deus tem a força do batismo. Porque o que nos regenera para Deus é o batismo. E ele diz que a palavra de Deus, assumida com fé, é capaz de nos dar uma vida nova agora, nesse momento. Outra coisa que acontece com a palavra de Deus e com a Eucaristia. Quando o padre consagra a Eucaristia, você pode partir uma hóstia em 1000 pedaços. Em cada um daqueles pedacinhos está Cristo por inteiro. Em cada versículo da palavra de Deus está Jesus por inteiro. Por isso que esta palavra é tão forte. E olha o que esta palavra nos diz. Justificados pela fé, a nossa confiança em Deus é que nos torna justos. O que é você justificar? Você corrigir a pessoa, você tornar aquela pessoa reta. Você está escrevendo um texto, não é? Num desses programas de edição de texto, aí tem lá, centralizar, alinhar a direita, alinhar a esquerda, e tem uma opção que é justificar. Quando justifica, corta-se todas as arestas, aquilo que está sobrando é tirado fora, o texto fica retinho de um lado e de outro. Quem nos justifica é Deus. Ele tira os excessos da nossa vida. Ele completa o que está faltando. A gente pensa que ser justo é simplesmente fazer obras de justiça. Não. A palavra de Deus nos mostra que confiar em Deus é o que nos justifica, porque fé é confiança. E olha lá, justificados pela fé, pela confiança em Deus, estamos em paz com Deus. Por nosso Senhor Jesus Cristo. Por Ele, por Jesus, não só tivemos acesso por meio da fé a esta graça de paz em Deus, de justiça em Deus, mas estamos firmes nesta graça. E aqui, ó, nos gloriamos, louvamos a Deus, nos alegramos, contamos vitória, cantamos vitória e contamos vantagem. Da esperança da glória de Deus. Nós esperamos a glória de Deus. E não só isso. Nós nos gloriamos também das nossas tribulações. Até do nosso sofrimento por causa de Deus. A gente se alegra, a gente se gloria. A gente se ufana. Acreditar em Deus e aceitar o seu amor salvador. É isso que justifica. O que nos torna justos? Acreditar em Deus e aceitar o seu amor salvador. Você acredita em Deus? Você acredita que Ele ama você? Você confia que Ele está cuidando de você? Acreditar nele e aceitar que você é amado, que você é querido, que Deus te quis. Você já pôs na sua cabeça que Deus te quis, que Ele ama você? E que nesse dia de hoje Ele está cuidando de você. É isso que justifica. É isso que salva. A fé, gente, é confiança. Fé é você aderir à vontade de Deus, porque você confia em Deus. Quando eu confio em alguém, eu digo é isso. A pessoa fala, eu nem sei o que ela está falando, mas ela fala e diz assim, não é, Márcio? Eu nem ouvi. É isso mesmo. Se você disse, está dito, não é? Fé é confiança, você disse, está dito. Alguém vem falar para você, não, porque o fulano falou. Quem disse? O fulano. Se ele disse, eu assino embaixo. Se ele disse, está dito. Porque é uma pessoa séria, digna de confiança, é meu amigo, eu amo essa pessoa, eu ponho a mão no fogo por ela. Isso é fé, isso é confiança. Tem muita gente que se queimou, depois a sua fé
em gente falível, gente humana que erra, que falha. Então, eu posso pôr minha fé no ser humano? Sim, mas a palavra de Deus me diz que todas as vezes que eu ponho uma confiança absoluta em alguém, num ser humano, eu me decepciono. A única pessoa na qual eu posso colocar toda a minha fé sem medo de me decepcionar é Deus. Eu posso dizer amém sem medo nenhum, sem sombra de dúvida a tudo que Deus me pede, porque tudo que Ele me pede é o meu bem. Fé é você acolher com gratidão que Deus é bom e sempre age em nosso favor. Deus é bom e Ele está agindo já nesse dia em seu favor. Antes que você acordasse, o Espírito Santo já estava trabalhando para que esse dia de hoje fosse bom para você, fosse um dia de salvação para mim, para cada um de nós. E o primeiro fruto da fé é a paz. Quem confia, fica em paz. Não foi o que a palavra de Deus nos diz? Justificados pela fé, estamos em paz com Deus. Quem tem paz, gente, não é quem não tem briga. Porque tem gente que é tão assim, tímido, né? É tão sem voz, coitado, que não briga com ninguém, mas não tem paz. Paz não é ausência de conflitos. Paz é presença de Deus. Se você estiver isolado do mundo, mas se você não estiver com Deus, você nunca vai ter paz no seu coração. Sabe, o primeiro fruto de quem acredita em Deus, de quem confia no amor de Deus, é ter paz no coração. Você está sem paz? Então eu vou te fazer um pedido. Nesse dia de hoje, apenas nesse dia de hoje, confie que Ele está cuidando de você. Porque quando eu digo creio, quando eu digo de coração, eu acredito em Ti, Senhor. Eu acredito no Teu amor por mim. No momento em que eu digo eu creio, o coração se enche da graça de Deus. Esse momento pode ser agora. Talvez você venha aí, olha, enfrentando duras lutas e com o seu coração como que cercado, embrulhado em espinhos. Só dor, só sofrimento, só tristeza. E o maior peso, a desconfiança do dia de amanhã. Como é que vai ser minha vida daqui para frente? Confia em Deus. Confia em Deus e você vai ver que o pior não acontece. Porque existe uma mão protetora a nos segurar. Confia em Deus e você vai recuperar a paz do seu coração. Porque nós estamos em paz com Deus. Deus não está em guerra contra você. Deus não está em conflito contra você. Deus não te combate. Essas coisas que acontecem na vida da gente e que parecem, sabe, nos sufocar, isso é tentação. Isso não é de Deus, não. Na vida, a gente tem da parte de Deus provas. Tinha uma pessoa até nesse fim de semana lá em Brasília me perguntou, mas qual que é a diferença entre provação e tentação? A provação pode ser um grande bem na nossa vida. A provação pode vir somente da parte de Deus. Não é? Eu ponho provas para os meus filhos, faço desafio para eles. Não é? Eu levo os meus filhos ao limite. Não porque eu quero o mal, porque eu quero o bem. E essas provas que eu coloco, às vezes são desconfortáveis. Não dou moleza não, porque a vida não é mole, gente. A vida é maravilhosa, mas a vida não é mole. Se eu não treinar meu filho para a vida que não é mole, o mole vai ser ele. Não pode ser mole não, você não pode ser mole. E Deus não quer que a gente seja molenga, Ele não quer que a gente seja aquela pessoa sem vida, aquela pessoa insossa. Não, Ele quer que você tenha vida, que você tenha alegria, que você tenha felicidade. E às vezes, para a gente ter tudo isso, Ele põe uns exercícios. A provação pode vir de Deus. Ela não é um mal. Mas às vezes nos põe em desconforto. A tentação não. A tentação visa sempre o nosso mal. A tentação vem do maligno. E das tendências pecaminosas que nós trazemos dentro de nós. E Deus, que é nosso Pai, nosso amigo, aproveita a tentação que Ele não pôs e a usa como prova para nos fortalecer. Não foi Ele quem pôs. Mas uma vez que ela já está aí, Ele tira um bem dela.
São essas coisas ruins que nos acontecem para a nossa destruição e para a nossa tristeza, não vem de Deus. E onde está Deus quando isso acontece? Ao nosso lado, para nos fazer vencer. É como um pai que diz para o filho: eu não vou assumir a sua luta, você precisa aprender a se defender, mas eu estou aqui do teu lado, eu não vou deixar que te machuquem, vai lá, luta. Está na hora de você enfrentar esse mal. Foi isso que Deus fez com Jesus, que era filho e é filho. Lá no deserto, o Pai do Céu não enfrentou a luta no lugar dele, não. Você sabe que no deserto Jesus foi tentado 40 dias e 40 noites pelo demônio. E o Pai do Céu não enfrentou essa luta no lugar dele. Inclusive, diz a palavra de Deus que o Espírito Santo é que levou Jesus para o deserto para ser tentado. Mas não é para ser tentado simplesmente, para enfrentar a tentação que já existia. O Espírito Santo não colocou a tentação na vida de Jesus, mas levou Jesus para enfrentar lá no deserto a tentação que já existia, como se dissesse assim: vamos lá que Ele vai te tentar. Ele vai te tentar de novo, mas agora você vai vencer essa tentação de uma tal maneira que Ele vai fugir de você. O Espírito Santo foi com Jesus, se pôs ao lado dele, e conta que quando ele venceu o tentador, ele saiu de lá ainda mais cheio da força do alto, mais cheio do Espírito Santo. É assim que acontece conosco. Deus pega aquele momento de tentação em que o demônio veio para nos acabar, usa aquilo em nosso favor e nos faz mais fortes, mais melhores do que antes. Agora, o que a tentação faz? A tentação, ela luta para nos convencer do contrário, que Deus está em paz conosco. Quer colocar na nossa cabeça de que Deus não está bem com a gente, de que os nossos pecados nos garantiram o inferno, que a gente não vai para o céu por causa do nosso pecado. Olha o que essa palavra nos diz: se Deus enviou o seu filho para morrer por nós quando a gente estava na miséria, na desgraça, com ódio de Deus, separado dele por tudo, inimigos dele, quanto mais agora que você quer Deus na sua vida, quanto mais agora que você está procurando a oração, quanto mais agora que Jesus derramou o sangue dele por você, se antes disso Deus já te queria bem, quanto mais agora, se antes de Jesus dar a vida por nós na cruz, Deus já operava para a nossa salvação, quanto mais agora o Senhor Jesus já nos deu a sua graça, que é o Espírito Santo. Jesus já nos deu a sua graça, para mim e para você, e nesta manhã Ele está renovando em nós esta graça. Ele nos firmou, diz aqui esta palavra. Nós estamos firmes e convencidos. E convencidos de quê? Essa palavra foi mostrando para nós. Nós estamos convencidos e temos uma grande alegria. A nossa alegria é que um dia nós vamos estar no céu. A nossa alegria é que um dia nós vamos possuir a glória de Deus, como diz aqui a palavra. Nós vamos possuir a vida eterna. Nós nos ufanamos, inclusive, da glória de Deus. A nossa esperança, gente, é que Deus se manifeste gloriosamente, plenamente na nossa vida. E o dia que isso acontecer, todo mal vai acabar. Olha, isso é o céu. Você já imaginou se descesse um anjo aqui para nós e dissesse assim: olha, pessoal aqui, ó, do Sorrindo para a Vida, hoje, nesse exato momento, acabou todo o mal. O demônio foi banido. O ódio foi vencido. A inveja não existe mais. Não existe mais ciúme. Ninguém mais vai ter fome. Ninguém mais vai passar necessidade. Ninguém mais vai morrer. Acabou a tristeza. Agora, nesse exato momento, a gente vai chorar, vai se abraçar e vai dizer: é o céu. O céu chegou. É o céu chegou. Céu. Deus, não é? Imagina, um anjo descendo para nós nessa segunda-feira, depois de um final de semana que nós trabalhamos muito, dizendo: agora é só descansar. É o céu. Nós acreditamos que isso espera por nós, isso vai acontecer, gente. Tudo que é ruim vai passar. Absolutamente tudo. Sabe essa situação ruim que você está enfrentando? Você pode ter duas certezas a respeito dela. Uma,
é que com Deus essa situação não vai te vencer. Segunda, ela vai acabar. Esse problema que você tem, essa situação ruim que você está enfrentando, tem prazo de validade. Tem data para acabar, vai acabar, isso vai passar. Tudo que é ruim tem uma natureza também. A natureza do que é ruim é acabar. Qual é a finalidade do que não presta? É acabar. Tem muita gente que gosta de comprar aquilo que é barato. Ou porque gosta, ou porque não pode, né? Mas tem gente que gosta mesmo, não gosta de gastar dinheiro com nada. Compra sempre o que não presta. Qual que é o problema do que não presta? Acaba. Rápido, né? Só isso. Tem que comprar de novo. Aí comprei pela metade do preço. Ah, morrinha. E durou um quinto do que o outro duraria. Então, faz as contas aí, vê se você saiu no prejuízo ou no lucro. É um custo-benefício, né? É. A natureza do que não presta é acabar. O destino do que não presta é acabar. E quanto pior, mais rápido acaba. Isso que se lançou contra você com toda a fúria e que está tentando de todo jeito acabar com você, está gastando uma energia imensa para te destruir. Vai acabar rapidinho. É não focar no problema, né, Márcio? A gente fica ali no turbilhão, acha que não vai ter fim. Vai ter um fim. Vai ter fim. Olha além, né? Vai passar. Olha além. Por isso que nós nos gloriamos até das nossas tribulações. Por isso que nós contamos vantagem até dos nossos sofrimentos. Porque Deus aproveita as tribulações que a gente enfrenta para nos fazer o bem. Os momentos de maior crescimento que eu tive na minha vida foram os mais difíceis para mim, gente. Se você me pergunta aí, Márcio, você quer sofrer? Eu não gosto de sofrer. Não gosto de jeito nenhum. Mas isso não é uma coisa que depende da gente gostar ou não gostar, da gente querer ou não querer. Só que agora, quando um sofrimento se abate sobre mim, eu não me desespero como eu fazia antes. Eu me pergunto, qual é a graça que eu vou receber? Qual é o bem que Deus vai me fazer a partir dessa dor que eu estou enfrentando? Porque não tem como não receber. É impossível que Deus não tire um bem do mal que você está passando. É impossível. Ou Deus não é Deus. Sim. É impossível. Deus dá para nós algumas graças como o começo da fé, mesmo para aquelas pessoas que não pedem. Mas existem outras graças como a perseverança, gente, que Deus ele reservou para os que pedem. Por isso não é inútil rezar. Mesmo quando parece inútil rezar, não abandone a oração, porque a perseverança Deus dá a quem pede. Você está fraquinho, você está sentindo sem força, você está sentindo vontade de desistir, recorre a Deus. Pede a Deus essa graça nessa manhã. Nas tribulações, meus irmãos, nos aproximemos de Deus pela oração. Porque sem rezar a gente não tem força. Sem rezar a alegria desbota. A gente começa a perder vida interior. Nós começamos a desconfiar do amor de Deus. Você que um dia experimentou essa força de amor, você que se sentiu tão querido por Deus, que você até queria ir para o céu logo. Cadê esse amor que um dia você sentiu? Ele vai perdendo vida quando a gente não reza. Nós precisamos rezar. Jesus, ele veio principalmente a fim de que eu e você soubéssemos e de que cada ser humano na face da terra soubesse o quanto Deus o ama. Porque o amor nos ajuda a aceitar o que é difícil. Tem coisas que são muito difíceis na vida da gente, mas se tornam possíveis de serem vencidas quando a gente tem do lado da gente quem nos ama e quem a gente ama. Olha, tem horas que alguma pessoa convida a gente para fazer uma coisa tão pesada, é tão difícil. A gente até diz não. Aí vem uma outra e faz o mesmo convite, ou convida até para algo pior. A gente fica com vergonha, fica pensando assim, e agora? Que eu disse não para outra, como é que eu vou dizer sim para essa? Porque para essa eu vou dizer sim. Vou fazer o que é pior, mais difícil, mas eu vou fazer. Qual que é a diferença? Uma você não amava, a outra você ama. O amor torna gostosa todas as coisas, até o que é difícil. Uma caminhada no deserto escaldante é deliciosa se a gente vai ao lado de quem ama.
quanto o pai, quanto a mãe iria ao inferno se fosse preciso para poder abraçar por uma última vez o filho do qual não pôde se despedir. Porque o amor nos faz enfrentar o inferno para estar ao lado de quem a gente ama. Se você se sentir amado, e se você amar, você vai vencer. Você vai vencer essa dificuldade. Você vai aceitar o que é difícil para vencer. Aceite as dificuldades. Não tenha vergonha, não. Não fique negando as suas dificuldades, não. Aceite. Como me fez bem, como foi libertador para mim ter coragem de dizer: eu tenho dificuldade de fazer isso. Eu não gosto de fazer isso. Eu não dou conta de fazer isso. Tem gente que faz isso melhor do que eu. Porque durante muitos anos na minha vida, gente, eu achava que eu tinha que ser bom em tudo, que eu tinha que fazer tudo, que eu tinha que dar conta de tudo, e me sentia humilhado, eu me sentia assim, fracassado, quando eu não dava conta de realizar uma coisa. Não, tem coisa que eu não dou conta de fazer, que eu não gosto de fazer, que eu faço com pior do que os outros. Tem coisa lá em casa mesmo que eu falo para a Rosa, eu falo: meu amor, isso aí você faz. Porque o que eu vou fazer com desgaste, dificuldade, até com mau humor, você vai fazer com as mãos nas costas, você vai fazer com maestria, porque isso é próprio de você, você faz bem isso, e é assim. E tem coisas que é o contrário, tem coisas que sou eu que faço. Ela diz, eu odeio fazer isso, e para mim é um prazer fazer. Até mesmo algumas atividades de casa. A esposa diz assim: olha, eu lavaria 10 vezes a roupa se eu não tivesse que passar essa mesma quantidade de roupa. Eu falei: então você casou com o homem certo. Porque eu não gosto de lavar, mas eu gosto de passar. Então tá bom, ela lava e eu passo. A gente vai se completando um na fraqueza e na força do outro. É assim numa atividade doméstica. É assim nas coisas difíceis também da vida. Aceite o que você dá conta. Aceite a sua dificuldade. Aceitar a dificuldade é o primeiro passo para você vencê-la. Enquanto você não aceita, você não vence. Porque aceitar é tomar posse dela, é reconhecê-la como sua. Você só pode dar destino a algo que é seu. Então a primeira coisa para você manusear, transformar a dificuldade é assumi-la. Aceite. Aceite as suas imperfeições. É o primeiro passo para superá-la. Enquanto eu não percebo que eu sou fraco, eu não posso me fortalecer. É triste, gente, a gente perceber que a gente está fraco. Você fazia exercício, deitava no chão, fazia as flexões, fazia 50 flexões. Os anos passam, você vai deixar de fazer, um dia você resolve, vê como é que você está, e você não faz uma. Você tem dois caminhos: ou reconhece que é fraco e se fortalece, ou finge que você nem tentou e que continua sem saber que você está fraco. Aceite as suas imperfeições. Você vai conseguir superá-las. E aí, quando a gente faz isso, nós nos alegramos até nas dificuldades. Por quê? Por causa das dificuldades, nós ficamos mais pacientes. Quantos de nós aqui, ó, fomos burilados no cadinho da dificuldade? A gente teve que aprender a ser paciente. Olha, a Canção Nova ensina paciência pra gente. Senhora. Hora que acorda, hora de dormir. Ensina paciência. Esperar. Porque a gente está sempre mudando, a gente tem sempre gente nova entrando, a gente está sempre mudando o processo. Sempre recomeçando. Sempre recomeçando, tudo de novo. Indo, voltando. Tem assim. Que ser paciente. Verdade. E às vezes, por causa da impaciência, a gente esmaga as pessoas por causa dos processos. Essa é a pior besteira que alguém pode fazer na vida. É por causa do que você quer fazer, você pisar nas pessoas com as quais você deveria contar. Porque processo a gente corrige, mas a ferida que a gente causa no coração do outro, isso acompanha por muito tempo. Não vale a pena para você alcançar a sua meta machucar ninguém. Não agrida as pessoas. Aproveite esse momento de dor, sofrimento, de exigência, para você ser mais paciente. O Espírito Santo, ele nos ensina a continuar firmes, a continuar fiéis, quando tudo coopera para nos desanimar. Veja, tudo coopera para nos desanimar e tudo coopera para o bem dos que amam a Deus. A tentação faz de tudo para nos destruir, o Espírito Santo faz de tudo para nos salvar. Aí eu pergunto para você: quem que vai vencer na sua vida? O maligno ou Deus? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Isso é uma certeza, gente, é uma força. Essa força vem da certeza de que Deus nos ama.
e que o seu Espírito Santo está agindo. O Espírito Santo está agindo em você nessa manhã, porque Deus fez você, Ele colocou essa chama dentro de você. O Espírito Santo habita no seu coração. E olha, nós esperamos, não, porque diz aqui que a gente tem esperança por causa disso. Nós esperamos não para ver se nesse dia ou nos dias que virão alguma coisa boa vai acontecer. Nós esperamos porque nós sabemos que vai acontecer. Deus veio em nosso socorro quando nós nem ligávamos para Ele, diz aqui a palavra. Quando nem mesmo tínhamos aceitado Jesus como nosso Salvador. A maior prova de amor é que Deus foi te buscar e foi buscar a mim e a cada um de nós quando nós nem queríamos saber dele. Deus foi te buscar quando você nem queria saber dele. Talvez esse momento seja agora. Você, uns minutos atrás, não estava nem querendo saber dele, mas parou aqui, está rezando com a gente, está ouvindo esta palavra e alguma coisa se acendeu aí dentro de você. Ele foi te buscar. Ele queria você e continua te querendo. Se foi assim quando a gente não queria nem saber dele, quanto mais agora que nós estamos reconciliados com ele e temos a paz em nós mesmos e somos guiados e amparados pelo Espírito Santo, quanto mais agora. Então, ó, coragem. Nessa segunda-feira, Gil, coragem. Sapo, nesta semana, meu irmão, coragem. Coragem, Peter. Vamos nos encorajar uns aos outros. Coragem. Vamos nos encorajar. E o que nos torna justos? Acreditar em Deus. Paz não é a ausência de conflito. Paz é a presença de Deus. O amor nos ajuda a superar o que é difícil. O Senhor nos ajude. O Senhor agora venha de encontro com a sua necessidade. O Senhor venha de encontro agora a isso que você está passando, que tem te feito sofrer, e que te ajude o Senhor, que pode tudo, que Ele ajude você a encontrar algo bom. É, parece que é maluco isso, mas é isso mesmo. Conseguir achar algo bom dentro daquilo que nos faz sofrer e crescer com isso que acontece. Tem coisas na vida da gente que a gente não escolhe. A gente não escolhe. E acontece. Só que a gente pode escolher a nossa atitude diante daquilo que aconteceu. A nossa atitude a gente escolhe. O que acontece a gente não escolhe. Agora, a nossa decisão a gente escolhe. Que nós possamos cantar agora. Essa canção é a nossa oração durante esse dia de hoje. Vamos adorar e bendizer o Senhor. Adorar e bendizer o Senhor, que pode tudo na nossa vida. Cantar junto e vamos rezar. Adorar, bendizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e cantar teu nome. Adorar, bendizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. Presta atenção nisso. Diante de uma dor e de um sofrer, Deus está tão perto pra te refazer. Não se desespere, pra que desanimar? Ele tudo vê, tudo pode, só basta acreditar. Adorar, bendizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. Adorar, bendizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. Olha só, sem meio à solidão, lágrima correr, sofrimento ensina
é tempo de crescer. Não se desespere, meu irmão, não se desespere, pra que desanimar? Tudo vê, tudo pode, só basta acreditar. Adorar, adorar, bem dizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. Adorar, adorar, bem dizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. A terceira parte da música canta assim: lá nos sonhos vão, só fica o Senhor. Começar de novo, começar de novo, sem pensar no que passou. Não se desespere, pra que desanimar? Ele tudo vê, tudo pode, só basta acreditar. Quem tá rezando isso? Adorar, bem dizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. Adorar, bem dizer e cantar tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. Quero bem dizer a Deus por este empurrão que esta palavra que o Márcio nos trouxe nesta segunda-feira causou em nós, em muitos de nós, em você. Foi mesmo esse ato do Espírito Santo. Vamos para frente. E me veio muito a palavra transpiração. A gente aprende aqui com o nosso pai fundador, ele já pregou tantas vezes, já nos disse tantas vezes que na sua vida de oração, 10% a graça de Deus, mas 90% é transpiração, é ó, luta, é suor, é ir atrás, é persistir. E muitas vezes, diante da situação que vivemos, né, me vinha isso no coração, a gente perde esse desejo, a vontade. Muitas vezes a gente não tem forças físicas pelo cansaço, a luta do dia a dia. Quando você viu, já é a noite. E você permanece ali naquela mesma situação, esquece de Deus, esquece de clamar a Deus ou de entregar. Muitas vezes uma força emocional que não temos, mas é transpiração. E essa palavra de Deus hoje, ela nos impulsiona a isso. Vamos em frente. Como o Márcio nos animava, né? Coragem. Coragem. Você conseguirá, porque Jesus já nos deu a sua graça, que é o Espírito Santo. O Espírito Santo está em nós, habita em mim, habita em você. Você é um filho de Deus, pelo batismo já é batizado, né? Deus já te quis, Deus te quer. Então clame, no finzinho das tuas forças, clame esta graça de Deus, né? Vamos viver em Deus no dia de hoje. Não deixe de pensar, não deixe de respirar, se não for na presença dEle. Então é transpiração, meu amigo, minha amiga, meu irmão, minha irmã. Eu quero te encorajar nesta manhã, porque é assim que eu me sinto, encorajada a enfrentar a situação, as situações do dia de hoje, com coragem, a retomar, a me colocar na presença de Deus. Então, no minutinho que você está aí, neste momento de oração, de partilha, com essa canção, adorar, bendizer, exaltar o teu nome, Senhor, mesmo sem força, mesmo sem vontade, ou querendo, ou se seu coração já está cheio, inflame alguém com o teu coração, com essa tua força. É isso que nós te pedimos, Senhor, nesta manhã. O teu Espírito Santo que renova todas as coisas. Nós já temos o teu Espírito Santo e nós queremos transbordar, Senhor, nesta manhã. Transbordar a tua graça. Vem, Espírito Santo de Deus. Vem sobre nós, sobre o nosso coração. Porque o teu Espírito Santo, ele vai além daquilo que nós sentimos e sabemos de nós. Aquilo que está oculto, aquilo que está no escuro, teu Espírito ilumina todas as coisas. Tens poder para nos tirar do poço, Senhor.
A tua mão é forte, o teu braço é forte. Estende a tua mão em direção aonde nós estamos, aonde está o teu povo, teu filho e a tua filha que clama agora, que pede agora e nos reergue, Senhor. Nos levanta, Senhor. Já fomos justificados. Nós queremos o teu amor, nós aceitamos o teu amor, Senhor. Teu amor de Pai, teu amor que nos salva. Vem, Espírito Santo. Oremos, irmãos, oremos aqui. Oremos nesse estúdio. Oremos nesta fundação. Você que nos acompanha agora pela rádio, você que nos acompanha pela TV, pela internet. O Senhor quer te erguer pela oração. O Senhor quer te levantar de novo. O Senhor quer te pôr de pé, quer te dar um novo ânimo. Fôlego para você caminhar neste dia, nesta semana. Vem, Espírito Santo, vem sobre nós. Senhor, vem nos animar. Peça isso a Deus agora. Diga, Senhor, Divino Espírito Santo, vem nos animar. Vem me animar, Senhor. Vem me encorajar. Põe, Senhor, a tua graça dentro de mim. Esse dia de hoje me mostra o quanto o Senhor me ama. Eu preciso rezar. Me faz perceber, Senhor, o seu cuidado. Me faz perceber que eu não estou só. E que há uma força que está sendo dada a mim neste dia, nesta manhã. Essa força do alto, essa força que vem de Deus. Essa força que vem da certeza de que o Senhor me ama. De que o Senhor está em paz comigo. Eu estou em paz com Deus. Deus tem uma palavra de paz para mim, não de condenação. Deus tem uma palavra de acolhimento para mim. O Senhor, nesta manhã, está renovando sobre mim o seu amor. Deus não me joga fora, Deus não me põe de lado. Deus não me sela, não me marca com os erros que eu cometi. Ele não põe os meus erros no meu rosto como um selo, não. O selo que Deus põe sobre mim é o do seu amor, da sua salvação. Bendito seja o teu santo nome, Senhor. Porque neste dia de hoje, eu posso começar uma vida inteirinha nova. Um passo de cada vez. Uma decisão de cada vez. Porque o Senhor está comigo. O Senhor está comigo. O Senhor está comigo. O Senhor está comigo. Para me proteger e para me livrar, o Senhor está comigo. Ele é a minha paz. Tu és a minha paz. Tu és a minha paz. Tu és a minha paz. Não se desespere. Para que desanimar? Ele tudo vê, tudo pode, só basta acreditar. Música certa, Pedro. Obrigada. Amém, graças a Deus. Cantar ela durante o dia todo. Né? Cantar durante o dia todo e às vezes as pessoas perguntam, que música que é essa que você cantou no programa? Essa música, é a música, o nome dela é Adorar, Bendizer, é da Salete Ferreira aqui na Canção Nova. Você pode procurar na internet ou você pode adquirir o CD, liga aqui para a Canção Nova, 3186-2600 e você, olha, eu quero a música Adorar e Bendizer da Salete. Que CD que está? CD e com tudo CD, passa. Tudo passa, CD tudo passa. Pergunta lá para os nossos atendentes, se você esquecer. Fala, olha, eu quero a música Adorar Bem Dizer. Que CD que está? E aí, com certeza, a pessoa vai falar, olha, está na música, está no CD Tudo Passa, da Salete. E aí você adquire e transforma essa música no seu hino durante essa semana. Legal, boa dica. Vamos à Valdênia, os nossos testemunhos, partilha. Valdênia, com você, querida. Olha, quero agradecer a participação de todo mundo. Realmente foi, a Gil disse, a palavra deu um empurrão. E muitos se sentiram impulsionados mesmo pela palavra. Agradeço a cada um que partilhou aqui conosco. Eu começo pela Cláudia, mandando um abraço para ela, que ela disse assim, que ela ficou 5 meses de licença maternidade, rezando, sempre se lembrava do Sorrindo para a Vida. Ela disse assim, voltei hoje a trabalhar, e a primeira coisa que eu fiz foi acessar a internet, porque só no meu trabalho eu podia acompanhar o Sorrindo para a Vida, e vocês me alimentam. A Josi, ela diz assim, o programa de hoje é meu, Val, me tirou do fundo do poço. É Jesus me dando as mãos. Estou há meses chorando e eu precisava dessa força, dessa coragem. Me sentia sozinha, desanimada, mesmo sendo da igreja, participando das pastorais, meu esposo também, mas eu precisava desse vigor que a palavra trouxe hoje.
A Vanessa, ela diz assim: bom dia, bancada maravilhosa, repleta do amor de Deus. Ela disse assim: olha, Val, mesmo passando por situação financeira difícil, essa palavra hoje me encheu de paz. Estava preocupada, com medo, mas senti Deus me reerguendo. Também abraço com todo carinho a Gilvânia Matias. Ela diz assim: bom dia a todos. Hoje essa partilha veio falar comigo, pois convivo em segunda união. E quando eu ouvi o Márcio dizendo que eu posso receber a palavra de Deus como tal qual a Eucaristia, senti que Deus estava falando muito forte ao meu coração. Obrigada, Márcio. Obrigada a todos do Sorrindo. Bom, amém. Valdênia, eu vou até aproveitar aí as partilhas. A experiência que nós tivemos lá em Brasília, Peter. Há muitos anos, durante muitos anos, eu atendi e rezei pelas pessoas. E eu sei a força que a oração tem na vida de alguém. A oração que nós fazemos, mas também a oração que nós recebemos, essa oração que é ministrada sobre nós. E tive a oportunidade de levar a Brasília esse CD oracional com o tema, com o título Vinde, ó Deus, em meu auxílio. CD oracional por quê? Porque ele é um CD de oração, uma oração que está sendo feita sobre você e com você. É uma invocação da presença de Deus, é oração de proteção, libertação e fortalecimento no Senhor. E foi tão feliz a experiência que nós tivemos, as pessoas entenderam tão claramente a proposta deste CD, que ele não durou 5 minutos. Em 5 minutos, nós não tínhamos mais nenhum. Até algumas pessoas um pouquinho assim chateadas, porque não tiveram a oportunidade de adquirir, porque em Brasília ainda não chegou, não é? Eu levei daqui e a gente leva o que dá conta de carregar, gente. Sou só eu para poder carregar a livraria. Então, eu levei muitos, mas os muitos que eu levei foram poucos para aqueles que precisavam. Eu quero colocar esse CD como uma indicação para você. Num dia em que o Papa diz para nós que nós não devemos abandonar a oração, mesmo quando parece inútil rezar, que esta oração possa recair sobre você, sobre a sua casa, sobre a sua família, não é? Com toda a sua força. E gostaria muito também, eu levei dessa cruz, que é um sinal sagrado, um sinal de salvação. Eu levei, Peter, 1.500 cruzinhas dessas. Essa cruz é uma inspiração maravilhosa, viu, Márcio? É, não é? Maravilhosa. Eu levei 1.500 cruzinhas dessas, acabaram em 5 minutos. Bem, por quê? Porque as pessoas entenderam o que é este sinal sagrado na vida da gente. Então, junto ao CD, eu gostaria de indicar para você ter esta cruz, que na televisão é impossível mostrar a beleza que ela tem, não é? Depois eu vou até tirar umas fotos e colocar na internet, porque a foto mostra a delicadeza e a beleza desta cruz. Vou até colocar aqui. Vamos esforçar aqui para tentar passar, né? Um pouco. Mas a televisão não consegue exprimir a beleza que ela tem e o sentido, o significado do Cristo que derrama o seu sangue sobre nós para nos libertar. Esta cruz, muito mais do que qualquer venda, é um desejo que nós temos de levar o que é sagrado para dentro das nossas casas. Esta cruz, eu vou dizer o preço, nem costumo falar muito preço aqui, mas ela eu vou falar porque é muito barato. São R$2,90. Que benção. Não é? Porque hoje muitas pessoas estão fazendo seu pedido de material de evangelização, algumas até dizendo, eu vou ajudar a Canção Nova nesse mês, também comprando e distribuindo materiais de evangelização. Inclua esta cruz, porque com R$2,90 a mais você vai receber este sinal sagrado de salvação na sua casa, para você afixar junto à entrada do seu lar ou à entrada do seu trabalho, pedindo a Deus que guarde os seus caminhos quando você entrar e quando você sair, porque Deus faz isso conosco. Amém, Gil, quero colocar aqui nas suas mãos o resultado da nossa campanha. Vamos mostrar. Peter, nós alcançamos 53% da nossa campanha. Temos luta ainda. Meus queridos, faltam 47%. 6% ao dia a partir de agora. Luta. 8 dias úteis. Está todo mundo avisado que a terceira semana é uma semana difícil da
do último dia para cá, nós crescemos 1,4%, quando nós deveríamos crescer mais de 5%. Mas nós podemos recuperar esse atraso, não é? Recuperar já nesse dia de hoje. Mas você tem razão, terceira semana é difícil, na quarta semana eu ajudo. Eu acredito em você. É hoje. Mas vamos tornar a nossa meta para o dia de hoje? Vamos, Márcio. É isso que nós queremos e já louvamos a Deus porque você entendeu e aceitou esse pedido, esse clamor. Que Deus abençoe você, Deus abençoe a sua semana e o seu dia. E coragem, vamos em frente porque estamos juntos pela evangelização. Isso mesmo. E esse final de semana agora, eu estarei em Vitória, no Espírito Santo, na paróquia Santa Luzia. Então, a nossa luta aqui que a gente faz, né, que luta e desempenha, vai atrás, trabalhando para o reino de Deus... Olha, nós vamos nos encontrar lá e ó, vai ser um momento maravilhoso de oração. Você tem que estar lá junto com a gente, tá bom? Grande abraço também pro grupo de amigos de Vitória Espírito Santo, grupo de amigos da Canção Nova. Valeu, gente. Até mais. Vamos ao Senhor, certo? Rumo. Isso aí. E adorando e bendizendo ao Senhor. Adorar, bendizer e cantar a tua glória, ó Senhor, exaltar e louvar teu nome. CançãoNovaPlay.com. Assine já.